Homem-Aranha, Homem-Aranha chegando forte, né? As pré-vendas também foram bastante bem vendidos. É um filme que com certeza hoje, nós recebemos agora o primeiro boletim hoje no Brasil. Um excelente público. Ontem nós tivemos aqui a casa cheia, né? Tivemos também nos outros cinemas nossos. São três sessões, né? Às 15h30, às 18h10 e às 20h40. 15h30, 18h10, 20h40 aqui no Cine Itaguari, 2D. E além do Homem-Aranha, tá chegando também na próxima semana, daqui a 18 dias, o filme, né? O Rei Leão. Com certeza absoluta também. Nós estamos com excelentes títulos de filmes esse ano e aí estamos bombando mesmo. E a comunidade toda de Santo Antônio de Jesus e região agradece muito isso por ter existido o Cine Itaguari. Mas a gente tem que participar, a gente tem que dar, porque o Voz da Bahia, meu amigo, você entrou, meu amigo, é resultado certo, entendeu? A divulgação sua é muito boa. Você é um grande profissional, é sério, é competente. Isso é muito importante para a gente com essa parceria que a gente tem com vocês.